O resumo do dia apresenta a matéria política do dia. A senadora Margarete Buzzetti esteve hoje aqui no Palácio Paiaguás tratando com a primeira-dama Virgínia Mendes um encontro de vereadoras para buscar maior reflexão e aprovação de leis de garantias de proteção à mulher brasileira, refletindo no caso o que aconteceu com a filha do deputado Gilberto Catani. Ficou acertado para o próximo mês, por exemplo, um encontro de todas as vereadoras de Mato Grosso para discutir esse tema. Com a palavra, a senadora Margarete Buzzetti. É uma pauta que é uma prioridade, é uma pauta minha, é uma pauta da primeira-dama do Estado, Virgínia Mendes, as vereadoras que me procuraram, porque elas acham que nós precisamos ter mais segurança. Porém, o que é possível fazer para que a gente tenha um rigor maior na pena, eu já fiz, que é o projeto 4266 de 2023, que está na Câmara dos Deputados, já passou pela Comissão da Mulher, já passou pela Comissão de Segurança Pública, e ele vai para a CCJ e daí plenário. Porém, tem requerimento de urgência da Procuradora da Mulher, Soraya Santos, e assinado por líderes de 3 blocos de partidos. Então, o presidente Lira pode puxar para plenário direto e votar esse projeto, que vai endurecer as penas antes, as que antecedem o crime de feminicídio e o feminicídio. A senadora Margarete Buzzetti, que já tem um projeto nesse sentido apresentado no Senado e que espera apenas autorização das comissões para ir ao plenário, acha, por exemplo, que o acontecido em Mato Grosso deve servir de reflexão para as lideranças em Brasília. Porque esse crime que aconteceu realmente, para mim, foi um crime de ódio, porque 34 facadas não é um simples roubo, alguma coisa. Essa pessoa tinha um desvio mental, alguma coisa com ódio muito grande. Foi um crime brutal, que assusta todas nós. Eu sou mãe, eu sou avó de mulher. Margarete Buzzetti também falou de sua possível mudança de partido. Não sei. Eu vou te dizer a verdade. Eu detesto mudar de partido. Mas a minha mudança para o PSD foi para que o Carlos Fávaro virasse ministro, então o senador virasse ministro, e eu pudesse assumir, né? Depois a gente vê o que faz. A senhora não quer mudar de partido, então? Pois é, mas eu preciso ter condições de ficar no partido, né? Se eu não vejo condições de ficar no partido... E quais as condições, então, senador? De participar, de poder participar, de ser ouvida, de ser chamada, de participar. Se eu não sou chamada, eu não faço falta para o partido, né? A senhora não está sendo chamada para ser consultada, é isso? Nem para ser consultada e nem para participar. Então, é uma questão assim que só foi pro forma mesmo eu entrar no PSD para que ele assumisse. Republicano ou Nenhum Brasil, o caminho mais perto? Não sei, não pensei. Talvez eu volte para o meu partido, que era progressista, não sei ainda.